Okay. I understand. Nice young. Okay. Wow! Muito perto para a câmera dele. Não vai indo, ainda vai esperar ele lá na porta, aí, lá não vai pegar esse óleo, tudo entrando. A luz vai entrar lá do lado aqui. Você morre? The other side? Yeah, maybe this side because the sun is standing in the back. Okay. Come on, Isaac. Oh, cara's going to get fish, huh?